Senor, à quasa d'entro de mime que nem sans prentando. Deux ejo que se levantam como onda, forte, urgente, a vezes nada santos. A momento em que o me coração corme rapido que o me espirito, quando me pensamento persegem sombra, quando o que quero ou que tu quer nao sao a mesma quasa. Nesse momento, u sinto a distancia entre quem sua quem tu está me moldando para ser. Pe, nao quero me continuar te pedendo para abençoar o que quero. Quero que reescreva o que quero. Toma os me desejo, me enseio, mina ambisu silenciosa, moldaos a te que se pareçam como te. Nao pela força, mas pela transformação. Nao pela culpa, mas pela graça. Que os me enseio reflitam a tua luz, nao a mina fraqueza. A vezes oro por porta aberta que tu gia fechaste, choro por quasa que tu nunca prometeste. Mas hoje, u quero soltar e ciclo. Porque tu ve além dos me impulso, tu ve o proposito. Ve o que nao consigo ver. Ve o futuro para o qual ainda nao estu pronto. Antao, mesmo quando nao entendo, u sussurro. Senor, reescreve me desejo a te que se pareçam como te. Quando a tentação se veste de beleza, quando a distração parece conforto, quando a mina carne quer o que o me espirito resiste, lembrame que nem tudo o que é bonito a o solos e bom para a alma. Ensiname a desejar o eterno, nao o passageiro. A ansiar pelo que me edifica, nao pelo que me destrói. A querer a tua vontade, mesmo quando ela custa a mina. Senor, gia persegui quasa que pareciam paz, mas truxeram dor. Gia desejar applauso quando devria desejar proposito. Gia pedi velocidade quando tu me ensinava silencio. Mas tu foste paciente comigo, esperaste como ternura, moldando, sussurrando, curando. Nunca humilaste a mina fraqueza, tu a redimiste. Nunca zombaste da mina imaturidade, tu me fizeste amadurecer. Antao aqui estu, pedendo me umave, escreve novo desejo e me coração. Desejo de pureza e me lugar da luxuria. Desejo de paz e me lugar do controle. Desejo de humildade e me lugar do orgulho. Desejo de obediência e me lugar das desculpa. Acima de tudo, desejo de ti, nao das tua bonsao, nao dos te dom apna de ti. Senor, tu connais os recanto oculto da minha vontade, os lugar que ainda nao entreguei porque temo me perder. Mas estou entendendo que me perder em ti e a única maneira de real me encontrar. Antao toma cada parte de mim que ainda se agarra ao velo, os habito, os padro, os sono e guasta, sopra o te espirito sobre ele. Transforma a mina fraqueza e madoração. Transforma a mina fome em santidade. Nao quero uma fait que seja forte apna quando a vida é fácil. Quero uma fait que confie em ti quando dizes ainda nao. Quero descansar na verdade de que, se retend algo, e porque está abrindo espaço para algo melhor. Nao me fácil, mas eterno. Ensina-me a ver a esperar nao como castigo, mas como preparação. Ensina-me a ver a negação nao como rejeição, mas como redirecionamento. Ensina-me a encontrar contentamento nao em ter-me, mas em ser-me como tu. Senor, quando os velo desejo voltarem, quando sussurrarem de novo, quando tentarem de novo, quando prometrem conforto outra vez, lembrame de cao vazio eram. Que a lembrança de ce vazio seja a minha força para me afastar. Ancho o espaço que ele dexam como desejo santo, desejo de orar-me, de ouvir-me, de amar-me, de perdoar-me rapido, de confiar-me profondamente. Pe, a vezes me pergunto porque permite que continue a batalha entre carne e espírito. Mas talvez seja porque tu a usa para me moldar. Talvez porque cada luta e uma escultura, cada nao te remove o que nao pertence, até que o que resta se pareça como Cristo. Antao, quando eu me sentir dividido entre a tua vontade e os me desejo, encontra-me ali. Nao me envergonne, transforma-me. Nao me rejette, refina-me. Nao me apresse, aprofunda-me. Porque sei que um dia, quando olhar para trás, verei que cada rendição foi sagrada, que cada renúncia foi amor. Senor, reescreve me desejo até que o dia nao consiga distinguir entre o que quero ou o que tu quer. Até que a obediência se torne natural, a santidade se torne lar. Até que o senseio do me coração sigam o ritmo do seu. E quando o mundo me disse que estou perdendo algo, lembrame de que nada me falta quando tenho a ti.
Quando mina emoso tentarem me arrastar para onde tu não está, encore me na-tu à presença. Quando me sono soarem me alto que a tu a voz, silencieus a te que u te usa novamente. Faz o me espírito de ce genre o que t'agrada. Faz me olos se voltarem para a pureza. Faz me coração bate no compasso do te proposito. E quando utropsar, porc sei que vous l'embrame de ca transformação nao e instantânea, e intima. Que tu nao está me apressando, está me reconstruindo. Dia após dia, desejo após desejo, até que tu as digite cubram tudo o que su. Antao, esta noite, una luz desta mana, abro me coração como uma pagina em branco. Escreve de novo, Senhor. Escreve comme graça. Escreve comme verdade. Escreve comme amor. Apaga o que não pertence. E quando terminar, dexa que os me desejo contem a tua história. Senhor, reescreve me desejo até que se pareçam como os te. Amém.